Estatura Municipal de Belo Horizonte prestando informações relativas ao requerimento no 7.068-2024. E-mails recebidos pelo portal Fale com as comissões. Do senhor Lindomar de Lima Pereira, solicitando estudo no sentido de viabilizar a entrega da chave do prédio destinado para a Associação Comunitária Quilombola de Vereda Viana, no município de São João da Ponte. Da senhor Cláudio Paulo de Oliveira, denunciando casos de violência de direitos humanos ocorrida no novo presídio do município de Ubar. Da senhora Alexandra Aparecida Moraes, diretora do Instituto de Educação de Minas Gerais, encaminhando denúncia de calúnia, injúria e difamação cometida em tese por uma servidora. ofício do senhor Milton Lima Machado de Paulo Geraldo Pereira e, Ge e Paulo Geraldo Pereira. Solicitando que seja realizada a caravana da anistia política itinerante, pelas razões que menciona. O ofício do senhor José Lúcio Planta, C Lu Cílio Panta, é, encaminhando denúncia de tentativa de estupro à sua filha menor de idade. Em meio do Grupo de Monitoramento e Fiscalização do Sistema Carcerário e Socioeducativo do Tribunal de Justiça de Minas Gerais, encaminhando relatório semestral quantitativo de denúncias referentes ao período de janeiro a julho de 2024. Segunda parte da, segunda parte da primeira fase passa a ser a primeira fase da ordem do dia compreende discussão e votação de pareceres de proposições sujeitas à apreciação de plenário. Sobre a mesa, projeto de lei de número 1296, de 2024, primeiro turno, dispõe sobre o direito à candidatura de sexo biológico feminino, concorrer em, curso, em concurso público com etapa de provas físicas apenas como candidatos de sexo biológico feminino e de outras providências autor deputado Eduardo Azevedo, relator. É, é, o relator é o deputado Betão, na ausência do deputado Betão, passa a redistribuir a relatoria para a deputada Bela Gonçalves. Suspenso por alguns minutos. Estão reabertos os trabalhos. Passo a palavra à deputada Bela Gonçalves para a leitura do parecer do Projeto de Lei em 1296/2023, primeiro turno. Obrigada, deputada Andréia. Passo então a leitura do parecer em primeiro turno do Projeto de Lei número 1296 de 2023 da Comissão de Direitos Humanos. De autoria do deputado Eduardo Azevedo, a proposição em epígrafe dispõe sobre o direito da candidata do sexo biológico feminino concorrer em concurso público com etapa de provas físicas com apenas candidatas do sexo biológico feminino e da outras providências tendo sido distribuídas as Comissões de Constituição e Justiça de Direitos Humanos, da Defesa dos Direitos da Mulher e Administração Pública, para receber parecer. A Comissão de Constituição e Justiça concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade da matéria, na forma originalmente apresentada. Cabe agora a essa comissão emitir parecer sobre o mérito nos termos do artigo 102, quinto, combinado com o artigo 188 do Regimento Interno. Eu vou passar então para a conclusão do meu parecer, que considera que não desconsidera. Eu gostaria de ler a fundamentação, por favor, do parecer. Sim, eu estou lendo a fundamentação. É que a senhora falou que ia passar para a conclusão. Não, ainda estou na fundamentação. A okay. conclusão ela é uma linha só. Ah, obrigado. Tá bom. É... O projeto de lei 1296 de 2023 objetiva, conforme o teor do seu artigo 1 e respectivo parágrafo, garantir à candidata do sexo biológico feminino o direito de concorrer apenas com candidatos do mesmo sexo biológico em concurso público, com etapa de provas físicas destinadas à ocupação de cargos na administração pública direta e indireta do Estado. O autor, em sua justificação, Explicou que a proposição foi inspirada em um projeto de lei da Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro, que visa estabelecer critérios para garantia de justiça substantiva entre homens e mulheres em concurso público, com etapa de provas físicas para ocupação de cargos e para obtenção de promoção na carreira dos servidores na administração pública direta e indireta daquele Estado. Esclareceu que o objetivo da proposta é oferecer condições de igualdade à candidatura do sexo biológico feminino em processos seletivos, que tenham como critério de aprovação e classificação o desempenho em testes físicos, alegando nesse sentido que estudos comprovam diferenças significativas de constituição física de, entre pessoas do sexo feminino e masculino e que o projeto Intela se soma aos esforços de proteção aos direitos da mulher. A Constituição de Constituição e Justiça destacou em seu parecer que o Estado já está habilitado a legislar sobre o tema por se tratar de assunto de direito administrativo, regras para concurso público, o qual se insere no campo de competência de cada ente público. Na perspectiva do mérito, sobre o qual cabe a essa Comissão de Direitos Humanos se pronunciar, reconhecemos tratar-se de matéria controversa. E que, exatamente por isso, merece toda atenção no sentido de assegurar o exercício dos direitos sociais e individuais, a liberdade, a igualdade e a justiça, como valores supremos em uma sociedade fraterna, pluralista, sem preconceitos, consoante o preâmbulo da Constituição Federal, bem como o fundamento da dignidade da pessoa humana e promoção do bem de todos, vedada a qualquer forma de discriminação com o objetivo fundamental da República Federativa do Brasil, conforme a previsão, respectivamente, do inciso 3 do artigo 2 e do inciso 4 do artigo 4 do texto constitucional. Nesse prisma, cumpre dizer que o teor da proposição vai na contramão das políticas destinadas à promoção dos direitos do segmento LGBTQIAPN+. Além disso, o tipo de argumentação apresentado na justificação esbarra numa tênue, tênue linha que, nesse tipo de situação, habitualmente surge entre ciência e preconceito e discriminação, numa tentativa de revestir de isenção e rigor técnico o que realmente se pretende e de afastar a necessária discussão relacionada ao sexo biológico e gênero. Decisões do Supremo Tribunal Federal, STF, Vão no sentido de afirmar a supremacia da identidade de gênero. a ADI 4275, DF e repercussão geral do RE-670422RS. Em tela, sinaliza a intenção de ser, talvez, considerada como não relacionada ao direito à identidade de gênero. Haja vista trazer em sua justificação argumentos de igualdade de proteção dos direitos da mulher e outros sobre diferenças significativas na constituição física entre homens e mulheres. Ter como cerne os testes de aptidão física em concursos públicos e a situação de mulheres cis nesses testes. Contudo, em contrapartida, o conforme evidencia-se pelo teor, pretende definir a situação de mulheres trans, qual seja, a de impossibilidade de concorrerem como mulheres. Destaca-se que não há uma regulamentação acerca da realização dos TAFs no Brasil, sendo a única regra a sua previsão na legislação que dispõe sobre os requisitos de ingresso em determinados cargos. Há exemplo do inciso 7 e parágrafo 2 e 3 do artigo 5 da Lei 5.301, de 1969, que contém o Estatuto dos Militares do Estado de Minas Gerais. Que dispõe, respectivamente, sobre a pedidão física como requisito para o ingresso nas instituições militares estaduais, por meio de concurso público e sobre sua comprovação em meio de avaliação. Portanto, os critérios de cada TAF são definidos em atendimento a esse tipo de normas, em observância às respectivas leis federais ou estaduais. Que dispõe sobre a carreira e que prevê a necessidade de aptidão física para o exercício de determinados cargos, bem como pelo edital de cada concurso público. Assim sendo, reputamos relevante incluir na discussão, ora pautada, algumas informações sobre como a matéria vem sendo tratada no âmbito desportivo e no caso de atletas profissionais trans, pois a pretensão a legislar sobre o desempenho em TAF. Sobre argumento de justiça substantiva, de igualdade e de diferenças na Constituição Física entre homens e mulheres. No âmbito da legislação pátria, a Lei Pelé, Lei Federal número 9615 de, de 1998, institui normas gerais sobre o deporto e prevê como princípio a democratização do deporto como direito individual, garantidas as condições de acesso às suas atividades sem quaisquer distinções ou formas de discriminação. Já a Lei Federal, número 14.597, de 2023, que institui a Lei Geral do Esporte, prevê como princípios fundamentais do esporte a democratização, inclusão, liberdade participação. Estipula também que todos têm direito à prática esportiva em suas múltiplas e variadas manifestações e que a promoção, fomento e desenvolvimento de atividades físicas possuem caráter de interesse público geral e constituem deveres do Estado e direito social de todos, notadamente as pessoas com deficiência e as pessoas com vulnerabilidade social, consoante o teor do carpet do parágrafo 1 do artigo 3. Tais dispositivos revelam, em uma breve análise, o norte da inclusão e não e da não discriminação no tocante à prática de atividades físicas relacionadas à recreação, à promoção da saúde, ao alto rendimento esportivo ou ao entretenimento. Em que, se tratando de par, prática desportiva formal, o, artigo primeiro do, o parágrafo 1 do artigo 1 da Lei Pelé dispõe que ela é regulada por normas nacionais e internacionais e pelas regras de prática deportiva de cada modalidade, aceitas pelas respectivas entidades nacionais da administração do desporto. No caso de atletas profissionais trans, na prática de, da lex esportiva, deve-se adotar, entre os requisitos nos editais, certos princípios fundamentais, dos quais selecionados alguns que reputamos aplicáveis à situação em análise. Entre os dez que a revisão do Consenso de Estocolmo em 2021 aponta: inclusão, prevenção de danos, não discriminação, justiça, não presunção da vantagem, abordagem baseada em evidências, primazia da saúde e autonomia corporal. Abordagem centrada nas partes interessadas, direito à privacidade. Ressalta-se que esse documento, nomeado Guia do COI sobre Justiça, Inclusão e Não Discriminação, com base na identidade de gênero e variações de sexo, exclui o critério previsto na Declaração de Consenso de 2015, o qual se pautava apenas pela quantidade da testosterona no sangue, critério então unificado para todos os esportes. Passando a orientar as entidades e federações esportivas acerca dos critérios de elegibilidade e participação de atletas transgêneros e intersexuais em competições masculinas e femininas de alto nível, com ênfase na inclusão. Outro assunto. Ai, quero um cafezinho. Olá. Outro assunto atinente a essa discussão. É a adoção de critérios relacionados ao momento da vida do qual a adaptação de gênero ocorreu. Se ocorreu antes da puberdade, a prática tem sido a de que não se deve questionar a identidade de gênero. Contudo, se o processo ocorreu após a puberdade, há que se prever quais referenciais científicos serão adotados a depender do tipo de prova. A exemplo de taxas hormonais mantidas sob controle durante certo período. Além disso para todos, independente do sexo biológico e da identidade de gênero, deve-se prever a utilização de testes para averiguar o uso de substâncias impróprias que desequilibram a capacidade competitiva. Substâncias farmacológicas, anabolizantes, hormônio do crescimento e estimulantes. Portanto, não desconsiderando que se trata de matéria complexa e de tema eivado de polêmicas, Entendemos que o enquadramento da pessoa trans em TAFs de concursos públicos deva atender aos marcos referenciais legais e normativos vigentes na atualidade. E nada há que aporte para a proibição de os realizarem consoante a sua identidade de gênero. Pelo contrário, o que há é a previsão da inclusão, da impessoalidade, da isonomia e da não discriminação. Além das decisões do STF no sentido de afirmar a supremacia da identidade de gênero. De outro lado, não há regras quanto à adoção de critérios relacionados ao momento da vida no qual a adaptação do gênero ocorreu. Assim, caso se prossiga com a ideia da realização das TAFs em concursos públicos para cargos. Na administração pública direta e indireta do Estado, com recorte por sexo biológico, editais poderão conter determinados tipos de critérios para as pessoas trans que se afastariam dos já citados preceitos constitucionais que lhes são aplicáveis, assim como todas as outras situações e pessoas, bem como poderão violar exatamente o princípio da igualdade previsto no caput do artigo 5 da Constituição Federal. E estar em dissonância com os princípios fundamentais, acima destacados, da revisão do Consenso de Estocolmo em 2021, que hoje norteiam as organizações esportivas em escala mundial. As considerações, acima, demonstram, com assertividade, pelas razões é, pelas quais é, que a proposição em comento não deva prosperar na Casa Legislativa. Em face ao exposto, opinamos pela rejeição do projeto de lei número 1.260. 96, 2023. Bela Gonçalves, relatora. Para discutir, presidente. Em discussão, parecer. Discutir, Caporezo. Com a palavra, o deputado Caporezo. Boa tarde, presidente. Eu quero que todos se atentem bastante à natureza desse parecer da deputada Bela Gonçalves em relação a esse projeto aqui. É um projeto que visa proibir que mulheres trans, ou seja, homens que se sentem mulheres e querem ser tratados como se mulheres fossem, venham a competir em concurso público em teste físico com mulheres biológicas. É só isso. Não existe fundamento científico para sustentar a não aprovação desse projeto, porque qualquer um sabe que a força física de quem tem o seu desenvolvimento com o hormônio de testosterona entre outros é muito maior a força física do homem biológico é muito maior que o da mulher e o fato dele se transformar em uma mulher trans não é capaz de mudar isso mas eu agradeço a Deus por essa oportunidade porque esses dias a deputada Bela Gonçalves deu uma declaração e falou que nem de mulher eu gosto e hoje todos vocês aqui de Minas irão ver esta deputada Reprovar um projeto que é para a defesa das mulheres. Todas vocês, mulheres que se esforçam, lembre desse parecer, onde ela fala da atividade esportiva, porque ela é favorável que mulheres trans compitam contra mulheres femininas, o que é a destruição do esporte feminino em Minas Gerais. Eu estou falando isso olhando no seu olho, deputada, para a senhora ter toda a oportunidade de tomar posição e falar de uma vez que ou a senhora defende as mulheres trans ou defende as mulheres. Porque uma coisa dentro do esporte já está provado, que anula a outra. E eu acho simplesmente vergonhosa essa posição que massacra as mulheres que precisam ser protegidas. E hoje nós vamos assistir com meu voto contrário esse projeto de lei ser derrubado e as mulheres concurseiras de Minas Gerais que fazem teste físico não ter a proteção que poderia ter porque a deputada Bela Gonçalves assim não quer. Fique registrado isso. A direita vive Minas Gerais. Para discutir, presidenta. Para discutir, deputada Bela Gonçalves. Oi, gente. O deputado caporezo, ele ficou muito incomodado quando eu falei de homens que não gostam de mulheres. Eu não estou tratando da sua sexualidade, deputado Caporeso. Eu estou tratando da misoginia. A misoginia são homens que, de fato, possuem ódio pelas mulheres e, portanto, cometem atos de violência. Acho que o senhor deve estar muito nervoso porque foi colocado no Banco dos Réus por três deputados. Ah, me acusou de violência contra a mulher? E está me é interrompendo. Isso? Ah, não, não tem ah, problema. O, o senhor... ah, a gente vai ver isso na justiça. Fique o senhor, tranquila. O, o, o senhor está me interrompendo. Deixa ela falar, se eu quiser voltar a falar novamente, mas segue É um a palavra comportamento típico de uma pessoa misógina interromper as mulheres. Bom, o senhor está respondendo por crime de violência política contra três deputadas, motivo pelo qual talvez o senhor esteja muito exaltado. Eu estou muito tranquila. É, o relatório do Ministério Público Federal é bastante substantivo e foi acatado pelo juiz federal, que já te colocou no banco dos réus. Então, o senhor agora está respondendo por crime. Temos aqui sentado uma pessoa respondendo por crime nessa casa legislativa: crime de violência contra a mulher. O sentido da misoginia é esse. Agora, eu não queria discutir o caráter misógino da sua declaração mas sim o caráter transfóbico, que é também outro crime que se pratica no Brasil, o crime de transfobia, o crime de LGBTfobia, é um crime equivalente ao crime de racismo, como estabelecido pelo STF. Quando o senhor diz que mulheres trans não são mulheres, e sim homens que se sentem mulheres, essa é uma declaração claramente transfóbica. E eu peço desculpa a todo mundo que está assistindo a TV Assembleia, porque a nossa TV educativa não deveria ser espaço para divulgação e proliferação de crimes como esse que nós estamos assistindo aqui. Mas, continuando aqui. É, o, a discussão sobre o projeto de lei, que eu acho que é o um motivo pelo se qual. Se eu pratiquei um crime, eu tenho que ser preso em flagrante agora. O senhor praticou um crime, mas o senhor só. Não chama ser preso a polícia legislativa ou? aqui me prenda. Eu chamo a polícia se eu quiser. Então a senhora está sendo omissa, conforme o Código Penal. A senhora tem a obrigação Olha, de tomar postura quem contra precisa. quem comete crime. Ou então está de discurso vazio, deputado, vazio garanti, aqui. Garantir, volto a falar. Deputado Caporezo, eu peço que o senhor se eu acalme. Presidindo. Eu, eu, eu peço pedir... que o senhor tenha compostura. Desculpa, deputada eh, presidenta. Não, fala. nós vamos eh, não, manter eu, a eu fala... Eu fui acusado Bela, de crime, vou, isso é sério. Ó, tem que chamar a polícia nós para suspender. A, a... Se eu cometi um, um crime, a... tem que ser preso aqui. Vamos, não, é, votar. Depois é, vamos votar. Você dá a declaração. Eu vou, eu vou, não, eu quero apresentar meus argumentos do projeto de lei. Ele está exaltado, mas nós não vamos cair nessa conversa dele. Existem várias formas de representar contra um crime. Eu já fiz isso ao Ministério Público Federal e posso fazer quantas vezes quiser. Não preciso chamar a polícia em flagrante, não, coisa nenhuma. Vamos continuar aqui o meu projeto de lei. Eu peço, por favor, decoro ao colega deputado para que a gente possa respeitar aqui a relatora no seu parecer. Bom, mulheres trans estão excluídas da empregabilidade. Mais de 90% das pessoas trans no Brasil não têm acesso ao emprego em função do preconceito que se abate na nossa sociedade. Essa é uma das razões pelas quais a expectativa de vida da população travesti e transexual do nosso país seja tão baixa. Mais de 90% das pessoas travestis e transexuais estão, infelizmente, na prostituição onde muitos homens, inclusive que cometem LGBTfobia, frequentam. É verdade que a garantia de empregabilidade para pessoas trans pode reverter esse processo. Portanto, esse projeto de lei ele é, além de descabido, um projeto que deveria ser talvez até emendado, deputada Andreia, para que a gente sugira aqui as cotas de pessoas travestis e transexuais em concursos públicos. Porque é esse o debate que a Casa Legislativa precisa fazer. Enquanto nós tivermos policiais travestis e transexuais, médicos travestis e transexuais, professoras travestis e transexuais, com certeza nós teremos uma sociedade que consiga enfrentar os seus preconceitos de forma central. Eu acredito que uma sociedade diversa é uma sociedade onde todo mundo tem a sua potencialidade, a sua sabedoria, a sua força de vida, aproveitada também para a contribuição com todas as pessoas, na sua profissão. Portanto, é, eu acredito que nós precisamos de pessoas travestis e transexuais nos concursos públicos. E o que o projeto de lei tenta fazer é impedir que pessoas travestis e transexuais participem de concursos públicos. Porque uma vez que uma mulher tem no seu registro civil o seu nome e o seu gênero, que é de mulher, ela não pode concorrer com outra condição que não é de mulher. Senão nós estaríamos aqui incorrendo a um erro jurídico de todo tamanho. Da mesma forma, se uma pessoa retificada enquanto homem que tem um nome é, e a, o seu gênero retificado na identidade gratuitamente graças a uma lei aprovada no ano passado nessa casa legislativa do qual eu fui autora de uma emenda também gratuitamente ela não poderá recorrer ao concurso público senão também é, na forma em que foi registrado. Portanto, esse projeto é um projeto que pretende impedir pessoas travestis e transexuais de concorrerem em concursos públicos. Nada mais ilegal, inconstitucional e imoral. Eu defendo as mulheres na sua diversidade. Eu defendo uma sociedade livre de preconceitos e de violência. Eu defendo uma sociedade livre da misoginia e eu desejo que essa casa também possa se ver livre da misoginia. Obrigada, presidenta. Presidente, tem direito de resposta, o meu nome. Pode. Com a palavra, o deputado Capores. Eu já respondi diversos processos na justiça. Sou policial militar já fui preso por dar tiro em bandido, então processo para mim ficar na condição de réu, deputada, não é problema nenhum. Fique tranquila, tá bom? A senhora sabe muito bem que fez um acordo comigo de bastidores para eu não processar você, a senhora, e a senhora não me processar. A senhora passou por cima de um acordo realizado que eu não deveria estar trazendo aqui a público para poder colocar realmente fim a essa conversa, mas foi bom, que todo mundo agora em Minas Gerais pode ver o seguinte: eu tomei uma posição técnica a respeito de uma lei que prejudica as concurseiras mineiras, porque coloca mulheres trans, que têm o seu nascimento como homens, para competir com mulheres biológicas. Isso aí é claro que é incompatível, é terrível. Ao invés de falar a respeito desse ponto específico, o que a deputada fez? Foi falar de processo meu na Justiça? Fez pior. Falou que eu cometi um crime. Então, eu vou dar uma aula para a senhora de Direito Penal, que eu acho que a senhora está precisando de um pouco mais de qualificação. Se eu cometi um crime aqui e eu não estou sendo preso em flagrante delito, isso é prevaricação. Então, é a senhora que passa a cometer um crime nesse momento. Mas não houve crime cometido aqui. Sabe por quê? Porque, infelizmente... É com muita tristeza que eu percebo que existe uma parte política de esquerda. Aqui neste Parlamento, que acha que a discussão de ideias é algo ofensivo, que dizem que são democráticos, mas deve ser ao estilo de Nicolás Maduro na Venezuela. Se você discorda, então é crime, então você é misógino, você é transfóbico e qualquer outra coisa. Mesmo eu tendo dedicado 12 anos da minha vida enquanto policial militar para proteger mulheres, para proteger também quantos travestis que estavam na rua e foram agredidos, que eu fui lá e resolvi. Problemas servindo como policial militar, mas isso não conta. O que conta é o quê? Se eu discordo dela, logo, isso não é uma discordância, isso é um ataque, isso é um crime. Por quê? Porque eu falo de maneira enfática, então, é a violência, é a agressão. O que, que, o que não é violência, o que não é agressão, você falar assim: olha, vamos lá, gente, vai ser bom a gente. É, acaba com esse projeto, acaba com o sonho de diversas mulheres de poder passar no concurso público e ter uma competição justa, mas tudo isso de maneira muito democrática e constitucional. Coração para você, o amor venceu. É assim que eles pensam. Então tá aqui jogado por terra o teu discurso, tá bom? Pode reprovar o projeto. Encerra essa discussão em votação. Você, aí Márcia. As deputadas e deputados que aprovam, permaneçam como se encontra. Voto contrário deputado Caporezo. Aprovado. Parecer. Suspendo a reunião por alguns minutos. É Terceira fase. Eu vou. Dois? Ah, tá. Passa-se a segunda fase da reunião. Sobre a mesa, requerimento de retirada de pauta dos projetos de lei de número... Ah, ok. a gente vai fazer a é. os, os requerimentos... De segunda... Preciso falar de todos os requerimentos de segunda fase. Em votação, requerimento. As deputadas que aprovam, permaneçam como se encontra Aprovado. Passa-se a terceira fase da hora do dia, que compreende discussão e votação... Não, discutir, votar proposições da comissão. Sobre a mesa, requerimentos da deputada André Jesus, Ana Paula Siqueira, Beatriz, Beatriz Cerqueira Bela Gonçalves, Ione Pinheiro, Lenia, deputada Lenia, deputada Lohana, deputada Maria Clara Marra e deputada Macaé. Requer é que seja realizada a audiência pública conjunta em Comissão de Defesa do Direito da Mulher para, para acolher a comitiva da Comissão de Conselho Nacional de Direitos Humanos no Estado de Minas Gerais, debater os direitos das mulheres e os avanços e desafios no enfrentamento à violência de gênero e à violência moral e sexual no serviço público. É, em votação, requerimento: as deputadas que aprovam permaneçam como se encontra, aprovado. requerimento da deputada Bela Gonçalves seja realizada audiência pública de convidados para debater, congratular, conforme o requerimento número 10.305 10. de 2024, os membros da Escola de Samba Unidos do Guarani pelos seus 60 anos de existência da irresistência. Clarice. Existência e resistência. Seja formulado voto de congratulações a todos os participantes citados na lista da Escola de São Bonitos do Guarani pelo aniversário de 60 anos. Requerida seja dada ciência dessa manifestação à deputada Bela Gonçalves, na rua Gonçalves Rodrigues Caldas, 30, Santa Agostinho. Em votação, o requerimento: as deputadas que aprovam permaneçam como se encontra. Aprovado. Passa a presidência a deputada Bela Gonçalves para colocar em votação o requerimento de minha autoria. Obrigada. Deputada Andréia. Requerimento de comissão número 10.318, 2024. A deputada requer seja encaminhada ao secretário de Estado de Justiça e Segurança Pública pedido de informações considerando o memorando CJUSP-CCEG-1000. De 2024, da Secretaria de Estado de Justiça e Segurança Pública, é, do Estado de Minas Gerais, que estabelece a retirada e proibição de cigarro nas unidades prisionais de Minas Gerais. Requerimento 10.315, de 2024. Você faz questão Só aqui o caput, né? A deputada requer seja encaminhado ao prefeito de Santa Luzia e o procurador-geral do município pedido de informações sobre a garantia de imunidade tributária prevista na Constituição Federal para a Guarda de Moçambique de Nossa Senhora da Guia, inscrita no CNPJ, é, aqui registrada e localizada na, do, na rua Doutor Eustáquio Peixoto, número 540, bairro Azteca, no respectivo município. Requerimento de comissão 10.320. É, a deputada que, se rescreve, é, que subscreve requer seja encaminhada à Defensoria Pública de Minas Gerais, pedido de providências para efetuar a análise da viabilidade em realizar visitas às unidades prisionais listadas em anexo, a fim de promover mutirão jurídico para verificar a situação processual das pessoas privadas de liberdade. Requerimento número 10.323 de 2024. Pedido de informações a respeito de medidas adotadas em resposta a alterações trazidas pela Lei nº 14.843, de 11 de abril de 2024, sobre a obrigatoriedade de realização de exames criminológicos para pessoas privadas de liberdade no Estado de Minas Gerais. Requerimento de comissão. É, a deputada requer que seja realizada audiência pública para debater o direito à saúde de pessoas custodiadas do sistema penitenciário, do Estado de Minas Gerais, diante da implementação do protocolo de retirada e proibição de cigarros nas unidades prisionais, conforme o memorando da SEJUSP. Outro requerimento que seja realizada à audiência pública para acolher comitiva em missão do Conselho Nacional de Direitos Humanos do Estado de Minas Gerais e debater o direito das pessoas custodiadas no sistema penitenciário no Estado de Minas Gerais e denúncias de violação de direitos humanos. Coloco os requerimentos em votação, como os favoráveis permaneçam como estão. Aprovados. Devolvo à presidência, deputada André de Jesus. Perguntas, deputadas Se há alguma matéria para ser colocada? Então... Presidenta, é, desculpa, só tem uma matéria? Rapidamente. Eu, eu não podia deixar aqui de manifestar o meu repúdio à Prefeitura do Cerro e à Polícia Militar, que na cidade do Cerro deteve de forma violenta a vereadora Karine Rosa, uma mulher eleita que foi agredida, é, apresenta hematomas, algemada, algemada inclusive enquanto recebia atendimento médico hospitalar na cidade do Cerro. Simplesmente porque ela questionou a Prefeitura do Cerro em relação à morte de um jovem, uma criança, na verdade, de 12 anos, uma criança quilombola que não teve atendimento médico adequado. Ao denunciar o racismo estrutural do município do Cerro, ela é, foi abordada pela Polícia Militar, pelos funcionários da Prefeitura, arrastada pelas ruas do Cerro, agredida e ficou detida até 10 horas da noite. Eu sei que na semana que vem o Conselho Nacional de Direitos Humanos vem aqui a essa casa e provavelmente nós vamos receber a Karine também. Mas eu achei importante, nessa comissão, reafirmar o nosso compromisso, não é, Andréia? É enfrentar a violência política contra a mulher. E reforçar que no próximo dia 26 estaremos fazendo um debate sobre o fortalecimento das mulheres é, nessas eleições diante de situações de violência política o programa Minas, onde elas quiserem, uma parceria com o Instituto da companheira Manuela Dávila, vai buscar alternativas jurídicas, comunicacionais e psicológicas, para que a gente consiga sair do pleito eleitoral é, sem tantos danos, livre de violência, e com mais mulheres eleitas né, nas eleições municipais. Então, são as considerações. Obrigada, presidenta. Obrigada, Bela. Boa lembrança. Sim, a... a Tomamos uma série de providências, mas a presença da comitiva do Ministério dos Direitos Humanos vai ser muito importante para encaminhar esses casos e outros que a gente também é, vem acompanhando de forma emblemática né, a perseguição das mulheres, principalmente em cargos políticos. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença das parlamentares, dos parlamentares que aqui passaram, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavatura da ata e encerra os trabalhos.